Bom, eu tô aqui na casa do Capitão Radir e eu tô aqui ao lado dessa senhorinha que comenta-se nas redes sociais que ela teria sido vítima de uma agressão e que vinha sendo espancada dentro de casa pelo filho, pelo genro, pelo filho. Primeiro, qual o nome completo da senhora? Márcia Germana de Araújo. Dona Márcia, a senhora tem quantos anos? Qual a idade da senhora? 93. 93 anos de idade. A senhora, como é que a senhora está hoje? Como é que a senhora está? Está bem? Estou bem, graças a Deus. E essas informações que botaram uma foto da senhora no chão, que a senhora era espancada pela filha dentro de casa. Não, Não existe isso. não. Não. A senhora está bem? Estou bem, graças a Deus. Só Só pode não estou mostrar. bem que toda a vida assim, essa peca de sono, mal é. O seu quarto da senhora bem organizado? Vamos É. mostrar o quarto? Bora. Bora, vamos mostrar o Bora. quarto. Vamos lá, acompanhar aqui a dona. Qual é o nome dela? Meio que esqueci. Dona Márcia. Dona Márcia, gente muito boa. Ela vai mostrar o quartinho dela aqui agora, com exclusividade aqui, da reportagem Tem Cardoso Silva. cama, Olha só. tem ventilador, Cadê o tem minha rede, ventilador? que eu gosto mais da rede, tem o banheiro. Olha só, tá aqui o ventilador. Vou mostrar o ventilador aqui. Televisão. É. Acender essa luzinha aqui para melhorar aqui a Olha essa. imagem. É. Opa, liguei sem querer. Depois ligar o Mas ventilador. o povo é muito ruim, dá me liga. Pois é, então essa informação que a senhora. Aquela foto que a senhora estava no chão, ali foi. Quando a senhora Não, foi uma escorregou, queda, foi foi. uma queda. Foi. E aproveitaram. Quem tirou aquela foto da senhora? Foi uma pessoa que trabalhava aqui? Não, trabalhava não, mas não sei quem foi. Quem tirou a foto, Sônia? Bom, deixa A pra lá. gente não Não sabe de quem sabe, tirou, não mas sabe. na hora em casa só estava eu, a Radir e a menina que trabalha. A menina que trabalha não sabe quem tirou a foto, mas Sabe aquela não. foto não tem nada a ver com a agressão à senhora. Não, vem não. Sua filha trata muito bem a senhora aqui, inclusive. Trata, graças a Deus. Olha, ela está muito lúcida, inclusive, né? Ela está bem lúcida, sabe que tá. A senhora nasceu onde? Eu nasci em Logradouro dos Barros, perto de Jardim de Piranha. Logradouro dos Barros, Jardim de Piranhas. Era légua e meia para Jardim. Depois a gente foi morar em Jardim. Olha só, mostrar aqui o quarto dela, bem organizadinho aqui, com Até cama, o com banheiro. ventilador. Olha só, um banheirinho é só para ela aqui. A gente lamenta essas informações distorcidas aí na internet. Tá aí, né? É. Repita o nome da senhora, por favor. Márcia Germana de Araújo. Márcia Germana, sogra do Capitão Radir. É, Sogra. a minha filha é casada com ela. Casado com ele. É. Olha só, tá aqui com exclusividade aqui. Vamos voltar para cá. Pode vir a senhora. Pode vir, pode chegar para cá. A gente tá tendo acesso aqui ao quarto dessa senhorinha que circulou nas redes sociais, que ela era espancada pelo genro, pela filha. Quando a gente veio conferir com esse. Vamos mostrar, vem pra cá, assim, pode vir andando. Inclusive, disseram que ela tinha um fato quebrado a perna dela, não sei, ela tá andando normal, tá aqui tranquila, dentro de casa, graças a Deus, e isso não tá acontecendo de forma nenhuma. Vem cá, senhora que é filha, vem pra cá, por favor. Vem pra cá, fica perto dela aqui. Qual é o nome da senhora? Sônia Maria Dona Sônia, a senhora é filha da dona Márcia. Márcia. E aí, essa situação toda, dessa distorção, que a gente observa que foi uma distorção nas redes sociais. Como filha, como é que a senhora tem a dizer nesse momento? Não, o que eu tenho a dizer é que eu quero que realmente as pessoas venham e confiram e tirem suas conclusões e trate de falar a verdade. Porque faz 40 anos que minha mãe mora comigo. 40 anos. Mesmo quando ela estava casada com meu pai. Um tempo que Radir chegou de Brasília, aí meu pai disse que a casa não podia ter dois donos. Foi para aqui e a casinha deles era aberta para dentro da minha casa. Faz 15 anos que ele faleceu, ficou de cadeira de roda. Eu ainda trabalhava. E meu pai era tomar, mamãe tomava conta junto com a pessoa que trabalhava aqui, de dar o banho, de fazer tudo. E depois que ele faleceu, aí foi que ela continuou, que já faz 15 anos, muito mais aqui perto de mim. Inclusive, mamãe vai para, se a gente tem uma comemoração de maçonaria, ela também vai. Ela fez, só deixou de ir agora que ela não, ela tem vergonha porque usa a bolsa, não gosta de sair com a A bolsa. senhora, como filha, lutou por essa cirurgia dela? Como é Lutei que pela foi? cirurgia que não queriam nem fazer a cirurgia. Queria transferir, era para Parnamirim.
E foi uma luta muito grande. Cheguei a dormir lá no chão do hospital. Quando no hospital dizia que com mais de 60 anos eu não poderia ficar lá com ela, e fiquei. E doutor Sancler disse que já que eu tinha o cuidado que tinha, ela ainda ia durar mais 10 anos para frente. Se Deus quiser. Mamãe não tem pensão grande para eu estar fazendo uma luta dessa tão grande para ficar com a pensão dela. Ela recebe simplesmente uma pensão do meu pai de salário mínimo. A senhora atribui aqui a essas denúncias de maus tratos com a sua mãe? Eu acho que tem alguém com raiva da gente. Talvez muito mais de Radir, para atingir Radir, porque diz que Radir é quem é o espancador. E eu não faço nada. Quando isso não aconteceu, quando nunca aconteceu. E outra coisa, meu marido nunca se embriagou na rua. Meu marido, a única vez que ele bebe na rua é no dia da festa do ex-aluno no CDS. Uma coisa muito natural. E a casa daqui vai estar cheia de gente, como sempre a gente recebe. Ele chega, chegam tudo bem, vão tudo para os seus quartos. Então ele não vive em bar, em meio de rua. Então fica claro, então, com exclusividade aqui a reportagem do nosso blog Cardoso Silva também, Rádio Caicó, TV União, isso, essas agressões contra sua mãe nunca aconteceram. Não. Falar mais alto com ela. Quando ela está instruindo água no chuveiro, eu estou ali na pia, não vou lá dentro do quarto. Não lave! A senhora vai tá, fecha o chuveiro que não tem água, né, mamãe? É. Vai cair no banheiro. Uma coisa de orientação até pela idade dela, né? É. Boa sorte para a senhora, viu? Para você também.